Dá um samba isso aí, hein? Então a gente fazer um aqui, puxa um. Vamos fazer um samba, vamos fazer um samba. Um espetáculo que valoriza a arte e a cultura sendo desenvolvidas juntamente com o ensino. Esse é o Vai da Samba. Vai da Samba é um projeto que está reunindo todos os grupos da Universidade Católica Dom Bosco. Então nós fizemos esse espetáculo com esse intuito, para contar a história do samba no Brasil. Esse ritmo genuíno, brasileiro, e que nós todos gostamos. Então essa é a ideia desse projeto Vai da Samba. Para planejar esse evento, 100 acadêmicos subiram ao palco e mostraram um show de desenvoltura, com o grupo de cordas, o grupo Aves Pantaneiras, grupo de dança Arara Azul, grupo de teatro Senta que o Leão é Manso e o coral da UCDB. Muito trabalho, a gente trabalhou desde março, mas foi um trabalho gratificante, em função de que eu já havia projetado esse trabalho, então para mim nada é desgastante, é gratificante. A entrada do evento, que foi realizado no Palácio Popular da Cultura, era a doação de um brinquedo que será entregue para alegrar o Natal de crianças carentes. Mas um diferencial dessa instituição, que além de contribuir com a sociedade, incentiva o crescimento intelectual de seus alunos. Uma casa salesiana sem música, sem arte, sem cultura, sem esporte, é como um corpo sem alma. É algo estático, algo que não vibra. E então é claro que a UCDB, ao promover esse espetáculo, quer mostrar para a sociedade aquilo que é realizado. Não são só conhecimentos científicos, não é só o ensino, a pesquisa, a extensão, é a cultura. Claro, a cultura faz parte na nossa instituição da extensão. Cultura como um todo. Teatro, música, o canto, a instrumentalização, isso realmente faz da UCDB uma instituição viva, pujante. As canções escolhidas homenageavam grandes nomes como Noel Rosa, Cartola, Dorival Caymmi e Ari Barroso, sambistas que deixaram sua marca na música nacional. Noite inesquecível que ficará na memória. Nós queremos agradecer ao reitor Padre José Marinoni, à Pró-Reitoria de Extensão e Assuntos Comunitários, como responsável a professora Luciane Pinho de Almeida, e ao meu coordenador do setor de Cultura e Arte, Roberto Figueiredo, e a todos os acadêmicos, a todos os coralistas, familiares, a todos que estiveram no dia a dia conosco durante esse ano todo. Eu agradeço muito.